Bom dia, turma. Vamos dar prosseguimento agora com as vias ascendentes. Eu basicamente vou responder essas quatro questões, né, sobre as vias, quais são as vias somestésicas, as especializações, quer dizer, as modalidades, o nível de cruzamento, a topografia, que é perto do que a gente vai precisar tanto ver isso, e quantos neurônios tem nessa via, onde estão localizados, né? E a gente, com esses conhecimentos, com o que a gente já viu, a gente também vai tocar um pouco na questão 40, que é sobre né, essa definição do que acontece pós-lesão, se vocês já sabem, então, interpretar, né, as modificações depois de uma lesão. Então, esse é o esquema básico, vocês têm que sair daqui sabendo reproduzir, né? A entrada sensorial em azul, né? A chegada ao córtex cerebral, a passagem dessa informação sensorial para o neurônio motor superior, o neurônio de primeira ordem, motor de primeira ordem, a chegada ao neurônio motor inferior, em geral, através de um interneurônio, né? Interposto entre os dois. No motor neurônio inferior, basicamente isso. Então, aqui a gente tem esse neurônio sensorial primário, né? E vocês, que a gente vai lidar basicamente com somestesia, né? Vou falar de outros sentidos especiais, vai gustação, audição, olfação, isso vem depois, né? Mas vou focar basicamente em somestesia. E o que é da somestesia? O que a gente tira do meio externo, né? Informação, né? É sobre o corpo, né? Coisas que chegam na pele, né? Químico, físico, e o seu próprio corpo em relação ao espaço. A gente chama isso de propriocepção, aonde está o seu corpo, onde estava, onde vai. Isso geralmente está relacionado a sensores, né? A receptores no músculo e nos tendões. Eu vou falar muito pouco sobre a interocepção, a informação do mundo interno, do mundo interior, pressão sanguínea, CO2, pH, oxigênio, açúcar. Tem vias dessas que são as mesmas, né? Seguem quase os mesmos caminhos da exterocepção, né? Presta atenção aqui no neurônio sensorial primário, né? Tem informações que você tem que saber, e é sempre na somestesia o gânglio da raiz dorsal. Com exceção à somestesia da face, que aí são gânglios sensoriais dos nervos cranianos, principalmente do quinto par. Mas tem outros que envolvem nisso. E também que esses neurônios sensoriais estão ligados a receptores que extraem a informação do meio, que modulam a forma de interação com o meio, tira a situação, tira a informação do meio. Então, formação de tato, como do Meissner e o Patini, que basicamente fibração também, além de tato, grande resolução temporal, né? Diferente do Meissner daqui, mas que tem uma boa resolução espacial, vê? Ele pega pontos pequenos na pele. Isso faz com que aquele neurônio seja relacionado com um pequeno espaço, no global ele faz uma boa discriminação espacial. Já um desses, um campo receptor grande, você pode perceber algo encostando com má resolução espacial, mas pode ter, por exemplo, uma excelente resolução temporal com percepção de vibração. Então, dependendo da modalidade, né, esses receptores extraem, como da dor, que são terminações livres, eu já falei isso no vídeo anterior, né? Eles vão levar isso para o sistema nervoso central, né, através dos ramos do gânglio do neurônio que está no gânglio da raiz dorsal, né? Então você tem um ramo periférico, que é o axônio, e o ramo central, que seria o relacionado a dendrito, que leva essa informação para dentro do sistema nervoso central, na medula espinhal, principalmente, que é o que a gente vai falar mais. E essas vias, elas têm, geralmente elas são classificadas, entendidas como o número de neurônios que leva para chegar no córtex cerebral. Então, tem momentos, pontos intermediários, relés intermediários, né? Então, uma via como a somestésica tem três neurônios. Você tem o primeiro neurônio, que é o gânglio da raiz dorsal, o segundo neurônio que está no talo, e, desculpe, o segundo neurônio que está em algum lugar abaixo do talo, o terceiro neurônio que está no talo, e aí o córtex cerebral. Mesma coisa aqui, está exemplificado, acho que errado, né? Porque a audição você pode dizer que tem quatro neurônios até chegar no córtex. E no caso da visão, dois neurônios, para o anatomista, né? Que considera que no primeiro neurônio da via
é a neurônio ganglionar da retina, né, que vai levar para o tálamo e outros lugares, mas se você olhar o número de células, são muito mais células até chegar à saída da retina. Mas para o anatomista é um neurônio, então são uma via de dois neurônios. Então vocês, eu quero muito que vocês saibam quantos neurônios tem a via, onde eles estão, basicamente quando cruza, né, o axônico, como já falei, né? Então a gente volta para o nosso desenho básico, né? Com esse esquema, é uma via particular, porque o gânglio da raiz dorsal está entrando e está falando com o segundo neurônio lá no medula espinhal. Outros a gente vai falar aqui embaixo, a gente vai ver isso logo, né? Então, só como estou só limitando a somestesia, né, e as vias ascendentes exteroceptivas e proprioceptivas, elas podem ser agrupadas em dois grupos, né? Acho que eu posso chamar genericamente, não muito correto, de vias espinotalâmicas e as vias espinocerebelares. Essas vias espinotalâmicas, elas são basicamente conscientes, assim. Elas chegam no tálamo, chegam no córtex cerebral. Já a via espinocerebelar não vai chegar no córtex cerebral, ela vai chegar no cerebelo, né? Que depois, pelo tálamo, vai chegar no córtex cerebral, vai fazer um comparativo, mas isso não interessa para a gente agora. Então, eu vou falar muito pouco dela, vou dizer onde está, basicamente. Eu quero que vocês peguem muito bem, é a via colunodorsal lemnisco medial e a via, e o sistema anterolateral, que são várias vias, não é, misturadas. Eu peguei essas quatro mais importantes, mas você pode dizer que tem mais umas duas ali que levam para diferentes lugares, mas você basicamente com isso cobre, né, o que a gente chama de sistema anterolateral. E a via colunodorsal lemnisco medial eu classifico como espinotalâmica porque ela vai para o tálamo e ela começa na medula espinhal. Mas a verdade é que o axônio que participa do primeiro neurônio vai até o bulbo sem parar na medula, né? Segue, mas é uma via espinotalâmica, né? O caracteriza os feixes que a gente precisa aprender, o fascículo grácil cuneiforme na medula, né? É a parte dorsal, né, da coluna dorsal, desse nome dessa via. E, né, já falei, e o sistema anterolateral é essas quatro, lateral, medial, espinoarticular e espinopectoral, né? Aqui um resumão disso, receptores periféricos entrando no primeiro neurônio, ele segue para a medula, né, onde ele pode fazer conexão em vários pontos do tronco, uma parte vai para o cerebelo, outra parte sobe para o tálamo, uma parte dessas vias sobe para o tálamo, do tálamo para as vias somatostáticas, e podendo até ir para a motora, né, depende, né. Isso é para lembrar para vocês que existe mais uma informação, que não é só a modalidade, cara, que eu nem falei das modalidades, não é só, vou falar mais na sequência, não é só a modalidade, mas também aonde, em que local, e essa informação, como é que é carreado? Essa informação é carreada para o sistema nervoso central, para o córtex cerebral, desculpe, é uma relação de vizinhança, onde estão esses neurônios, eles andam juntos, e então carregam essa informação de vizinhança até os últimos estágios. Então, a gente já vê que é organizado topograficamente e essa organização persiste, continua na chegada até os níveis superiores, formando mapas. Essas são vias marcadas. Existem outras vias sensoriais, como dor, temperatura, que não precisam estar marcadas. Apesar de você ter uma parte delas, pode dizer aonde está, no geral, basta saber que existe tal acontecimento, né? Que, por exemplo, quando você vai querer acordar, né? Não precisa saber onde está, que o gato está lambendo você para te acordar, né? Você sabe que tem um gato lambendo e o cérebro acorda inconsciente. São vias, é uma brincadeira, são vias não marcadas, né? Vias difusas, que a gente fala, né? Então, prestem atenção na topografia. Algumas vias têm uma topografia muito clara, como essa. Essa via é uma via que carrega modalidades de propriocepção, de tato discriminativo, tato fino, com alta resolução temporal espacial, vibração tem uma alta resolução temporal, e propriocepção, que também tem uma boa resolução temporal espacial. São, então, fibras relativamente espessas, grandes, né, e mielinizadas, que têm uma velocidade de condução muito alta, e elas entram com o neurônio, primeiro neurônio, né, sempre no campo da raiz dorsal, e elas entram de uma forma topográfica. Por exemplo, aqui, do membro inferior, as fibras vão se localizar no, na coluna, no fascículo, no funículo dorsal, né, mais medialmente. Aí vai chamar isso de fascículo grácil.
né, que está errado, né, mostrando que já está separado, né, não tem isso, né, mas tudo bem. Vem do membro inferior e sobe até o núcleo grácil na medula espinhal. Né? O outro, né, outra parte no membro superior, né, vai do tronco para o membro superior até o pescoço, você tem a entrada mais lateralmente no funículo posterior, no funículo dorsal. Então, mais lateral. Esse é o funículo, fascículo cuneiforme, que vai parar no núcleo cuneiforme ali, na parte posterior do bulbo espinhal. Dali, esses são os segundos neurônios, onde estão localizados os segundos neurônios. Por que essa coisa do primeiro neurônio, segundo neurônio? Esses intermediários, esses relés intermediários, elas são importantes para você poder atuar sobre a informação, sem mexer com a extração da informação no neurônio sensorial primário. Você não quer saber desse volume alto dessa dor, dessa coisa, desse sentido, não quero esquecer que eu estou usando sapato. Você pode bloquear ali essa subida. A informação continua sendo extraída, mas a sequência dela já não é informada com a mesma velocidade e intensidade, por exemplo, né? Uma modulação. A outra a importância desses intermediários é a distribuição. Você pode distribuir essa informação rápida, local, para os segmentos atuarem, terem uma resposta rápida, sem precisar ir nos níveis superiores, e também a distribuição para vários centros, sem precisar aumentar as ramificações, garantindo, né, que todos vão receber ao mesmo tempo, né? Então, é uma espécie de distribuidor de informação também. Nesse caso aqui tem pouca distribuição de informação, ele vai mandar isso para o tálamo mesmo. O tálamo vai receber muitas conexões de volta para modular a informação, mas fica com essa regrinha, né? Aqui, o intermediário aqui de baixo é muito importante para isso mesmo, para essa distribuição para vários lugares. Então, esse é o fascículo grácil cuneiforme. Você tem que me dizer quem é o neurônio de primeira ordem, né? Qual é o trajeto que ele segue, onde está o neurônio de segunda ordem. Quando cruza a linha média, você vê que toda a informação sensorial do corpo cruza a linha média, né? E essa informação de quando cruza é importante. E aonde chega no tálamo, eu vou mostrar na próxima aula, é no núcleo ventrolo-lateral. Fica isso. Núcleo ventrolo-posterolateral do tálamo, né? A face vai ser no vento posteromedial. Quem recebe informação similar a essa é o nervo trigêmeo, né? O núcleo trigêmeo, que está mais ou menos na mesma altura do grácil cuneiforme, né? Um pouco mais alto, e ele vai ter as fibras juntando a essas fibras que cruzam a linha média, com as fibras arqueadas, que chamam, e sobe pelo seu trajeto chamado lemnisco medial, que é por onde o da face também vai subir, para também chegar no VPL e no VPN. Aqui está essa demonstração de topografia, né? A entrada dos níveis mais inferiores, você só tem o fascículo grácil, e a chegada depois do tórax, né? No nível torácicos, né? T5, eu acho, T3, T5, acho, por aí, começa a formar o fascículo cuneiforme. E aí você aparece, eles são separados por um septo, né? O septo intermédio, né? E aí você vê isso, né? Só para lembrar, né, como você tem a presença do septo intermédio, os dois fascículos, né? E eles começam, não estão na lombar nem sacrais, né? Daquelas diferenças de corte, né? Aqui é outra via que carrega outra modalidade, que é a modalidade de dor, temperatura, pressão. São várias vias, né? Eu coloquei aqui um exemplo bem simples do que é a via, que chama neoespinotalâmica, dor rápida, né? Que é a via que vai pelo trato espinotalâmico lateral, chega lá no tálamo, exatamente no mesmo lugar da outra via, na via anterior, a VPL, né? O vento posterolateral, e dali vai para o córtex. Tudo com a manutenção da informação topográfica. Essa via já, da via do trato córtico-espinhal medial, anterior nesse caso, né? Mas pode ser chamado de medial também, apesar dele geralmente a espino tectal, espino reticular, né? Mas também, e você vê que ela,
Nem sempre entra no mesmo segmento, ela pode lançar para vários segmentos, dois, três segmentos, e aí sim fazer a sua sinapse com o seu segundo neurônio lá no corno dorsal, aqui não tem. Lá no corno dorsal, no corno posterior da medula, aqui também, é o segundo neurônio ali no corno posterior. Esse segundo neurônio é que vai cruzar a linha média em frente ao aqueduto, é a comissura branca, né? Isso é muito importante, a comissura branca, a comissura anterior, né? Da medula espinhal. E aí você tem ela subindo, nesse caso aqui, pelo funículo anterior e nesse funículo lateral. Aqui carrega temperatura, pressão protopática, né, e dor, né? Uma das vias da dor, tem vias marcadas e não marcadas da dor, tem temperatura, né? E tal, e mesma região, preservando informação topográfica, como a gente pode ver aqui para a via lateral. A via medial tem menos distribuição topográfica, pode ser bilateral também. Uma parte da via lateral também pode ser bilateral, né? Parte da torre, né? Basicamente, então, é por isso que chama sistema anterolateral, que tem omissão de algumas das vias que sobem por aqui, né? E repara, né, como ele desenhou a subida, né, da vento medial. De vários segmentos, né? E aqui para dar uma mostrada, uma diferença importante, né? Que é tanto da via trato espinotalâmico lateral, quanto daquele lado de trás da coluna dorsal do menisco medial que seguem, né, direto, apesar dele fazer uma segundo neurônio está no corno posterior, então o segundo neurônio no corno posterior vai direto, né? Agora, várias outras vias do sistema anterolateral fazem conexões, sobem muito lentamente. Elas são consideradas, interpretadas como vias muito antigas, adquiridas no início da formação dos vertebrados, então paleoespinotalâmico e arco-espinotalâmico, né? Que são vias que chegam no talo muito lentamente. No tálamo, muito lentamente, e fazem ramificações ou mesmo ramificações terminais, né, no tronco cefálico, na formação reticular, no tecto, no parabraquial, na formação de substância cinzenta, periaqueductal, e vão projetar também para o tálamo, também pode, no caso do lateral, né, mais novo, ele vai para o VPL. Essas outras vias vão para os núcleos mais difusos, núcleos intralaminares do tálamo, né? Uma das coisas que eu já falei, assim, né, que a gente sabe que isso serve, é meio para acordar você, aumentar sua atenção. Isso não importa saber que aquela informação está em que lugar, importa que ela está presente, que você precisa reagir, que você tem que estar acordado e responder adequadamente a isso, né? Uma parte da via interoceptiva segue pelo mesmo caminho, né? Tem uma sobreposição, mesmas axões. Alguns são axões separados, então está mostrado aqui, né? A dor visceral, por exemplo, né? Você, mesmo, ou qualquer outra dor somática também, né? Você pode ir para diferentes caminhos na medula, para o no periaqueductal, para o no paraquial, e nem sempre chega no tálamo, pode ir pela amígdala e daí para o córtex insular ou para o córtex cingulo, ou chegar no tálamo, no VPL também, tá bom? Núcleos interlaminares na região cortical. Por isso que a gente chama sistema anterolateral. É assim que eu gosto que vocês interpretem. É mais ou menos a mesma coisa em relação a onde está o primeiro neurônio, onde cruza. Aqui vai ter uma importância, né, para quando você for mais adiantado, pensar em controle da dor, a resposta emocional à dor, né? Por enquanto, eu quero que vocês percebam essas duas vias em detalhes, aonde cruza e onde estão os primeiros, segundo e terceiro neurônios. Já a espinocerebelar é para você tomar conhecimento que existe essa via, que é uma via basicamente inconsciente, de informação, de posição do corpo para o cerebelo. Uma lesão dessa via dá ataxia, né? Uma perda de controle do motor, né? Não uma perda total do movimento voluntário, mas é uma descoordenação.
E a gente vê, né, características interessantes. Elas são sempre ipsilaterais. Elas entram de um lado e terminam o cerebelo do mesmo lado. Mas a via anterior, né, ela cruza a linha média para depois voltar a cruzar de novo lá em cima do tronco encefálico. Né? Vai entender? Mas é sempre a informação chega no cerebelo do mesmo lado. Né? E aqui é o decoreba. É aqui que vocês têm que saber isso muito bem, né? Em que ajuda a interpretar as lesões mais facilmente, as deficiências, as perdas, né? Basicamente na via crassicuneiforme, né? Que é uma via de resolução temporal espacial muito alta, você tem a entrada e não tem um segundo neurônio, está aqui em cima no bulbo espinhal, no passo dorsal do bulbo espinhal. E ele sobe pelo trato crassicuneiforme, dependendo do nível. Cruza a linha média pelas vias arqueadas e faz sinapses lá no tálamo, no terceiro neurônio, né? No núcleo ventopostolateral, que vai chegar então no córtex, na região somestésica primária e outros lugares, mas somestésica primária, que é o giro pós-central. Depois a gente vê isso. Já a outra via, né, do sistema anterolateral, você tem a entrada na medula espinhal, que pode ser em vários segmentos, né, não precisa ser no mesmo segmento. O segundo neurônio está no mesmo nível de entrada, basicamente ali no nível da medula espinhal, ele cruza a linha média pela comissura branca, comissura anterior, sobe pelas vias ou anterior ou medial, ou lateral e medial, e vai fazer sinapse no tálamo e aí no córtex cerebral. E aqui é outra maneira de ver, né? Primeiro neurônio, segundo neurônio em azul e terceiro neurônio em vermelho. E aqui a gente interpreta, está mais fácil agora de interpretar as lesões. Por exemplo, você pode ter diferentes lesões no primeiro neurônio da via, né? Pode ser só num gânglio da raiz dorsal. E aí o que é muito interessante, por causa daquelas ramos, vários segmentos, você tem uma perda sensorial pequena num segmento, né, definido, topográfico, num dermato da pele. E uma das coisas é que é nem ausência, não é nem analgesia, você pode sentir dor, porque aquela conexão que ajudava você a entender que ali não tinha um problema, agora não tem mais, aí você pode ter um desbalanço da sua interpretação e você acha que tem dor, formigamento. Então você tem um distúrbio da sensibilidade tátil, basicamente. Parestesia, formigamento, né? Agora, se você tiver na raiz dorsal, e não for só na raiz dorsal, né, foi em várias raízes dorsais, como está aqui o exemplo, de C4 a T6, você vai ter a perda total, porque você não tem nem o distúrbio da conexão que está vindo de outro segmento que está perturbando, ela vai perder vários segmentos, então perde a qualidade toda, né? Nem a distribuição longitudinal vai acontecer. E se você tiver uma lesão no cono posterior, né, você tem um pouco da possibilidade das entradas, mas mais importante, por exemplo, você não perde a vibração, a propriocepção, o tato fino, porque ele já subiu aqui pelo fascículo crassicuneiforme, né? Então, são aqueles que fazem a sinapse no cono posterior. Então, você perde a entrada do primeiro neurônio e do segundo neurônio. Então, tem basicamente afetado. É a dor, a temperatura, a pressão, né, protopática, né? Já a propriocepção, a vibração, o tato discriminativo passa e não é afetado. Importante, né? Detalhes, né? Uma lesão pode afetar só a propriocepção, a vibração, o tato discriminativo, como acontece na tábua dorsalis, que é um efeito terciário da sífilis, e aí você pode ter um corte, uma secção, uma lesão desses axônios no, na parte posterior do funículo dorsal, só limitado, e aí você tem, né, uma ataxia, uma descoordenação, porque você não tem informação da propriocepção, e também tem uma perda do tato fino e discriminativo. Agora, a dor continua, né? A dor, a percepção de temperatura, essas todas continuam. Vocês lembram da regra, né? As lesões são sempre abaixo, quer dizer, as perdas são sempre abaixo do nível da lesão, né? Só o desenho hierárquico, né, de chegada de axônios na medula espinhal. Algumas vezes essa regra ela não ela se quebra. Por exemplo, nesse exemplo aqui, em que a lesão é
canal central da medula, né? Naquela região onde tem cruzamento das vias de um lado e do outro, das vias do sistema anterolateral, né? Dor, temperatura, pressão, né? E aí você tem a lesão aqui no centro, que se expande, né? Seringo, mielia, essa lesão. E acontece uma coisa muito interessante: tudo que ascendeu abaixo, né, fica preservado, né? E a parte do colo dorsal também fica preservado. Então a perda é basicamente bilateral, né? Bilateral e num segmento. Os segmentos inferiores não são afetados, porque eles já cruzaram e já passaram, né? Então quebra um pouco aquela hierarquia. A lesão é. O déficit é no nível da lesão, mas o abaixo está preservado. Né? Nesse caso, nesse exemplo, houve lesão também para o corno anterior, do outro lado, e também para a via córtico-espinhal lateral descendente. Aí você tem, em relação a essa via, a perda do córtico-espinhal lateral, você tem naquele segmento a paralisia espástica, né? Até de vias, bem lá embaixo, que é mesmo inferior, né? Lá para baixo. Né? Na topografia mais medial, né? E uma paralisia flácida, porque matou alguns motoneurônios no corno anterior, e a paralisia plácida, então, tanto aqui quanto aqui, a paralisia flácida foi em forma de luva e a perda do corno anterior. Né? Aqui está um exemplo que a gente estava falando de perda do motoneurônio inferior, né? Que pode ser na raiz ventral, pode ser no corno anterior, pode ser nas vias descendentes, aqui, então, é o motor superior, né? Então, nesse nível, que seria uma secção completa da medula, você tem uma paralisia espástica, né, para baixo da lesão, né? E onde os motoneurônios foram destruídos, na hora, na região do corte, você tem, então, essa paralisia flácida, né? Quer dizer, matou o motoneurônio, então, sem reflexo, né? Hipotrofia, aqui você tem a paralisia espástica da lesão para baixo, né? Esse é até o mais legal para deixar vocês confusos, mas ajuda a entender. Se você tiver uma hemissecção da medula, um só um lado inteiro, anterior, posterior, todo ele, você tem perdas motoras, né? Por exemplo, a paralisia espástica, né? E a paralisia flácida na região lesionada, né, T10, né, de para baixo você tem uma paralisia espástica. Agora, o que é muito interessante é essa dissociação sensorial aqui de perda, né, dissociação da perda sensorial. De um lado você tem a perda, né, da temperatura, da dor, porque a via que entrou aqui nesse lado aqui no corno direito, né, estou vendo para a esquerda, né, estou vendo de cima, né, e ele só vai cruzar a linha média, né? Então, né? Ele vai ser perdido, né? Não vai subir aqui, daqui para cá, né? O que subiu aqui, ó, ele vai ser cortado. Já quem entrou aqui por debaixo e cruzou antes da lesão, ele vai subir, vai ficar tranquilo. Então, o lado oposto a lesão é do mesmo lado, né? Vai você permanecer, vai permanecer, né? A lesão é opa, que coisa, né? A lesão que está estranha aqui, né? Porque tem que ver o que está direito, né? Então, de um lado, desse mesmo lado, y lateral, ele vai ter perda da vibração, né? Porque a lesão está entrando, está subindo, está sendo cortada, né? A desse lado aqui está subindo e está sendo cortada, né? Então, a do outro lado vai ser essa que vai ser cortada. A outra passou, a do mesmo lado passou e foi embora. Então, a do mesmo lado não tem, né, a perda de temperatura, dor, né, pressão, e a perda está do outro lado, né? Porque ela acontece aqui, ela vem desse lado, entra no ponto posterior, quando vai cruzar, perdeu, não sobe, né? E dali para baixo você tem a analgesia, a sensibilidade, calor, dor e temperatura, né? Aí eu acabei, pronto. Essas são as vias que eu quero que vocês sejam capazes de identificar, né? Identificar as lesões a partir dessas informações. E tá bom, a gente interrompe para dizer até logo para vocês. Até a próxima, tchau.